Olá, sou a professora Suzana e, ainda em comemoração ao Junho Imigrante, hoje lerei a história A Cantuta Tricolor, que faz parte do livro A Cantuta Tricolor e Outras Histórias da Bolívia, seleção e adaptação de Suzana Ventura. Há muito tempo, tanto tempo que os incas ainda não tinham surgido, governavam as terras do norte o nobre Ilampu. Era um reino, o de Ilampu, e ele tinha milhões de súditos que o amavam e amavam as terras do norte. O reino era muito rico e, como todo reino rico, tinha um poderoso exército para tomar conta de tantas riquezas. O exército do norte era considerado invencível. Acontece que o nobre Ilampu tinha só um filho, que se chamava Astro Vermelho, porque no dia do seu nascimento, 15 anos antes do início dessa história, apareceu no céu uma linda e brilhante estrela vermelha. Astro Vermelho era um jovem belo e elegante, e era tão admirado e amado pelos súditos quanto seu pai. Embora fosse tão jovem, Astro Vermelho já tinha integrado o exército e até mesmo comandado um grande batalhão numa expedição em que encontrou regiões inexploradas, as quais tratou logo de anexar às terras do pai. Já as terras do sul tinham também um soberano, Ilimani, que era quase tão rico e poderoso quanto seu vizinho do norte. Em uma circunstância, Ilimani e Ilampu se pareciam. Também o soberano do sul tinha um único filho, de 15 anos, nascido numa madrugada em que surgiu no céu uma pequenina estrela dourada. O menino recebeu o nome de Raio de Ouro e, curiosamente, a estrela dourada crescia conforme o menino se desenvolvia. Quando o Raio de Ouro atingiu seu tamanho de adulto, um ano antes, a estrela também parou de crescer. O Reino do Sul era dono de vales muito férteis e, como tributo, seus agricultores enviavam anualmente a Ilimani grandes quantidades de cacau e dos mais saborosos alimentos da terra, frutas, legumes e tubérculos dos melhores que já se viram. Raio de Ouro não era dado às batalhas, e sim ao comércio e à administração do reino. Era bondoso e por isso os súditos do reino do sul o amavam. Os sábios dos dois reinos mantinham as estrelas sob a mira de seus instrumentos astronômicos, e durante anos e anos viam as duas estrelas brilhando no firmamento, a de Astro Vermelho e a de Raio de Ouro. Mas pouco a pouco, e ano a ano, Ilampu e Ilimani começaram a sentir inveja um do outro, até que um dia pensaram que poderia haver um só reino. O primeiro a se deixar vencer pela inveja foi o soberano do norte, Ilampu. Chamou seus sábios e pediu-lhes que observassem o céu e lhe dissessem o que viam. A resposta, após algumas noites de observação, foi a de que as estrelas dos dois príncipes haviam se igualado com os passar dos anos. A estrela vermelha e a estrela dourada eram naquele momento praticamente do mesmo tamanho, refletindo a beleza e a bondade dos príncipes, mas também a beleza e a similaridade dos reinos do norte e do sul. Ilampu, ao ouvir essas palavras, encheu-se de ódio. Pensou no crescimento do reino do sul com muita raiva e logo a seguir começou a temer que seu reino, originalmente mais rico, acabasse perdendo importância. Perguntou então aos sábios como fazer para apagar a pequena estrela dourada que crescera tanto. Senhor e soberano, respondeu o mais velho dos sábios, já sabe que em nossa condição de simples mortais, nada podemos fazer contra esses astros tão elevados, nem sequer podemos chegar até eles. Ilampu ficou ainda mais irritado, adquirindo uma expressão terrível. O sábio resolveu prosseguir. Bem sabe que aquela estrela dourada nada mais é do que o reflexo e símbolo da felicidade e poder que tem um mortal afortunado. Portanto, creio que ela possa se apagar caso se destrua a felicidade do homem cuja vida ela ampara. Não foi preciso mais nenhuma palavra para inflamar Ilampu. No dia seguinte, declarou guerra a Ilimani, soberano das terras do sul. Ilimani, por sua vez, se deixou inflamar pelo ódio. Mandou consultar seus sábios,
e viu que, embora o sul tivesse crescido muito, o norte estava mais poderoso do que nunca. Logo teve a ideia de confrontar-se com Inampu, tomar-lhe o reino e expandir seus domínios. A vida das pessoas ao norte e ao sul sofreu mudanças bruscas e não foram mudanças para melhor. Os adultos foram todos recrutados para lutar, as mulheres viram seu trabalho dobrar, as crianças ficaram sem rumo. Seguiram-se batalhas sangrentas, levadas a cabo com total falta de moderação. Semanas depois do início da guerra, que tinha um espantoso saldo de mortos de lado a lado, Ilampu e Ilimani finalmente se viram frente a frente. O soberano do norte, exímio no urso da funda, carregou sua arma com uma grande pedra, girou com toda a força e atingiu o soberano do sul bem na cabeça. Ilampu caiu por terra, semi-morto. Anoitecia. Ilimani encarou o céu com um ar de triunfo, mas a sua alegria durou pouco. Ilampu, moribundo, tomara de seu arco e, excelente arqueiro que era, disparou uma flecha certeira que atingiu o soberano do norte bem no coração. A terra começou a tremer sob os pés de todos os que guerreavam e o tremor repercutiu do norte ao sul. Os exércitos se ocuparam de levar os dois líderes moribundos de volta às suas terras. O tremor de terra era contínuo. Chegaram ambos vivos, com um fio de vida, suficiente apenas para que exigissem de seus filhos a promessa de vingarem suas mortes pela matança de todos os inimigos. O discreto tremor de terra deu lugar a um terremoto. Ao seu término, duas enormes montanhas tinham nascido naquelas terras e foram nomeadas pelo povo, Ilampu e Ilimani. Já Astro Vermelho e Raio de Ouro, estes, ficaram com a sofrida missão de continuar o desvario que já levara à morte seus amados pais. Nem Astro Vermelho, nem Raio de Ouro desejavam aquele papel para si, mas os conselheiros e a corte, ao menor vacilo, lançavam-lhe olhares reprovadores, e, mais de uma vez, tanto um quanto o outro ouviram murmurar de palavras como covarde e filho ingrato à sua passagem. Finalmente, não podendo mais relutar, ordenou Astro Vermelho que a guerra prosseguisse. Foi enviado um mensageiro às terras do sul para avisar Raio de Ouro de que a trégua pela morte dos soberanos chegava ao fim. Raio de Ouro não esperou mais. Respondeu que já estava pronto. Obrigados a liderar seus exércitos, Astro Vermelho e Raio de Ouro cumpriram a palavra dada aos pais. Enfrentaram-se e certo dia se viram frente a frente, feridos e sem forças. Entreolharam-se e perceberam o absurdo que estavam fazendo. Largaram as armas e se abraçaram, chorando. Nesse momento, ouviu-se um grande estrondo. A terra se abriu e formou-se uma imensa cratera. Dela saiu uma formosa senhora. Era Pachamama, senhora de todas as coisas sobre a terra. Ela se dirigiu aos dois. Meus filhos, que bobagem vocês fizeram. Continuaram a luta absurda a que seus pais foram levados por inveja e ambição cega. Olhem à sua volta e verão a morte em toda a parte. Que insensatez e que grande pena! Eu, Senhora da Terra, trago agora a paz. Olhem para o céu, meus filhos. Astro Vermelho e Raio de Ouro continuaram abraçados e levantaram suas cabeças para o céu. Viram suas estrelas tremerem e depois tombarem sobre o solo. Essas estrelas simbolizavam seu brilho e o reinado de paz que vocês deveriam ter promovido, criando dois reinos em que a paz e a justiça vigorassem. Agora, elas fazem parte da imensa cadeia dos Andes. Uma ficará incrustada ao norte, para lembrar ao seu povo, Astro Vermelho, o erro que você cometeu. A outra ficará no sul, incrustada também na cordilheira, para mostrar ao seu povo, Raio de Ouro, a falha que você cometeu ao aceitar uma missão em que o ódio era a única razão. Vocês morrerão, mas aqui nascerá um povo que será grande e viverá em paz. Eles tomarão o vermelho da sua estrela, Astro Vermelho, e o dourado da sua, Raio de Ouro, como as cores da sua bandeira, que será completada com o verde da esperança. A união das três cores será um emblema do amor e da fraternidade. Pachamama abençoou os dois jovens que, muito feridos, morreram minutos depois, ainda presos no abraço que os unia. Seus súditos não tiveram coragem de separá-los e os sepultaram ali mesmo como estavam. Tempos depois,
Sobre a tumba de Astro Vermelho e Raio de Ouro brotou uma plantinha toda verde. A seu tempo, ela se cobriu de flores vermelhas e douradas. É a cantuta tricolor, o verde das folhas e do caule, o amarelo e o vermelho das flores, que, como predisse Pachamama, inspiraram a bandeira daquele povo que muito tempo depois ainda habita as terras da Bolívia. E essa história entrou por uma porta e saiu pela outra. E quem quiser, que conte outra.